Seja bem-vindo aqui no canal do Arthur Gamer. Eu estou aqui para mais vídeo de Roblox. Escute, galera, eu estou jogando esse jogo do O Chão a Lava. Vocês já devem ter brincado uma vez, galera, de Chão a Lava quando eram pequenos. Caso quem não sabe como é que brinca, vou explicar. Ó, galera, tipo assim, vocês vão estar no chão, galera, na casa de vocês. Aí uma pessoa vai falar: O Chão a Lava. Aí quando falar isso, aí vocês vão precisar subir em lugar alto, tipo na cama, no sofá, na mesa, em qualquer lugar. Só não pode ficar no chão, porque o chão é lava. Então deixa o like, se inscreve e ativa o sininho por dois motivos. Primeiro, que eu tenho uma musiquinha pra relaxar nesse jogo, mas eu não vou jogar, galera, porque senão esse negócio aqui, galera, de gravar vídeo, ele vai sair da minha tela. E, galera, o outro motivo, galera, é que a competição de vida é contra a morte. Isso significa, galera, que se eu morrer é um ponto pra morte, e se eu sobreviver é um ponto pra vida. Então tá, tem que ficar em lugar alto, galera, pra se proteger da lava. Beleza? Vai, galera, se eu morrer é ponto pra morte, se eu sobreviver é ponto pra vida. E eu tenho que ficar longe de todos os jogadores, galera, porque uma hora, galera, alguém pode ter uma arma, galera, que faz ficar com náusea e cai na lava. Aí, galera, eu já sobrevivi 41 vezes nesse jogo, é claro, né? Eu joguei bastante, desde que eu instalei Roblox, eu joguei bastante esse jogo. Desde que eu instalei o Roblox, galera, eu joguei bastante esse jogo pra sobreviver 41 vezes. Beleza? Eu tenho que sobreviver, galera, durante um minuto com a lava nos meus pés. Preciso sobreviver durante um minuto com a lava nos meus pés. Ah, não dá tempo. 3, 2, 1. Sobrevivi! E aí, quando eu sobrevivo, galera, tem um negócio que eu gosto de falar, galera, que é a fusão da palavra que com a palavra yeah, que é alguma coisa que significa assim nos Estados Unidos. Que, juntando essas duas palavras, forma a palavra yeah. Aí, galera, eu gosto de falar assim, tipo, sobrevivi! Yeah! Aí, bora lá. Vida, 1, morte, 0. Tá 1 a 0 pra vida. Ponte 2. É pra onde tem que ir? É pra lá, pra lá, pra lá. Ah, não. Não dá tempo, não dá tempo, não dá tempo. Ainda mais que você tem essa uhul, que é muito chata. Aff, mano. E ela ainda tem um balão, galera, que ajuda ela. Ela é uma trapaceira. Ainda tem um balão, galera, que ajuda ela. Ela é muito trapaceira. Se eu subir nessa árvore, galera, eu vou derrubar ela. Se eu conseguir subir na árvore, eu vou derrubar ela. Ah, sai, carinha. Beleza, galera? Então tá 1 a 0 pra vida por enquanto. Por enquanto pra vida tá 1 a 0. Ah, não, não vai dar tempo. Não vai dar tempo de... Não vai dar, não vai dar, não vai dar. Não vai dar. 3, 2, 1. Vai dar sim, vai dar sim. Sobrevivi! Vida, 2, morte, 0. Deixa eu pausar o vídeo aqui. Rapidinho. Na real, eu vou falar assim mesmo, galera. Beleza, galera. Falei aqui, galera, pra essa uhu, que ela tá usando um negócio, galera, que deixa ela pra pular mais alto. Ela é muito trapaceira, galera. Beleza. Aff, galera, eu queria subir, galera, no topo dessa vela aqui, mas não dá. Só dá pra fazer isso aqui se eu quiser. E agora tirar as minhas asas, galera. Tirar as minhas asas. Vou ficar escondido aqui. Tem um carinha aqui, um colega comigo. Tá, eu sabia que o rosto dele era esse. O cético. Sabia que esse era o rosto desse carinha. Se o mastro cair, acabou.
Eu morri se o mastro cair. Sobrevivi! Só tem que dar um jeito, galera, de recuperar meus filhos e minhas asas de volta. Vida, 3, morte, 0. Eu já fiz um vídeo desse, galera, no Facebook, que a vida ganhou da morte de 9 a 6, que são 15 partidas que eu vou ter que fazer. Beleza? Idade da pedra. Ai, ai, pra onde que tem que ir? Pra onde que tem que ir? Pra onde que tem que ir? Talvez seja aqui em cima. O chão se tornará lava em 5, 4, 3, 2, 1. Eu tenho que chegar aqui, eu tenho que chegar aqui, eu tenho que chegar aqui. Boa, cheguei. Boa. Aff, consegui subir. Consegui subir, consegui subir, consegui subir. Ixi, galera, mas o diamante tá ali. É, não deu pra eu pegar o diamante. Não deu pra eu pegar o diamante. O ponto mais alto, galera, o ponto mais alto de todos, sempre vai ter um diamante. Então você aí já, clica no like, se inscreve e ativa o sininho. Porque hoje eu estou aqui no chão à lava, com o objetivo de sobreviver. Beleza? Ixi, vai cobrir diamante. Já quebrou a plataforma que o diamante estava em cima. E daqui a pouco vai destruir aqui a minha plataforma. 3, 2, 1... Sobrevivia! Vida. Vida. 4, morte, 0. Consegui sobreviver. Beleza. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boa. Casa assombrada. Casa assombrada é suave, mano. Suave a casa assombrada. Galera, eu vou ter que dar um jeito, galera, de encontrar o diamante. Ah, não. Não vai dar tempo. Talvez tenha uma escada aqui do lado de fora. Ah, não! Volta pra casa, volta pra casa, volta pra casa. Morri. Vida. 4, morte, 1. Primeiro ponto da morte. Mas deixa eu ver, galera, onde fica o diamante nesse mapa da Casa Assombrada. Nossa, fica lá em cima o diamante, mas como que sobe lá em cima? Quando for esse mapa de novo, galera, eu vou tentar descobrir como é que pega aquele diamante. E aqui, galera, no lobby, tem um parkour no lobby. Deixa eu tentar passar esse parkour. Opa, deu pra fazer essa roubadinha. Vamos ver se a gente consegue. Aqui, 10 pontos. Biologicamente, eu morri. Querendo pegar 10 pontos. Olha o meu rosto de bravo, galera. Meu rostão de bravo. Beleza? Por enquanto, foi 5 partidas e tá 4-1 pra vida. Vida tá ganhando da morte de 4-1. Beleza. Deserto e montanha. Aqui, diamante. Aqui, diamante. Mas talvez não seja esse diamante. O chão virou lava. Eu vou ter que sobreviver, galera, durante um minuto com o chão sendo lava. E uma estratégia muito boa, galera, é você ficar em cima da cabeça das pessoas. Até ficar pulando pra ninguém subir na minha cabeça. Boa, galera. Tô em cima da cabeça dessa menina que subiu na minha cabeça. Sai, cabelo de bacon. Sai, cabelo de bacon. Cabelo de bacon, maldito! Vida. Essa partida aí não valeu, galera. Vai ser ponto pra vida. Que o cabelo de bacon, maldito, burro, me derrubou. Vida. 5, morte, 1. Deixa eu vir aqui, ó. O bacon hair
é muito trapaceiro. Beleza. Beleza, galera. O Bacon Hair trapaceiro me derrubou na lava. O trapaceiro maldito burro do Bacon Hair. Eu achava que o Bacon Hair, galera, era um cara legal, que gostava das coisas. Que eu até ia gostar, mas na real o Bacon Hair é um traidor. Não vou mais gostar do Bacon Hair, galera. Ele é um traidor do Roblox. Os Bacon Hairs, galera, são traidores, além de carinhas legais. Eles são traidores. Beleza. Posso comprar aqui mais 250 pontos? É, mas preciso ter Robux. Caraca, galera, a menina burra caiu na lava. Deixa eu ver como tá o Bacon Hair, galera. Agora sim, galera, que eu morri, as minhas asas voltaram. Caraca, galera, ali é mais alto do que aqui onde eu tô. Mas eu vou sobreviver do mesmo jeito. Sobrevi! Kia! Vida! Vida! 6, morte 1. Eu dei um ponto pra vida, galera, porque aquele Bacon Hair maldito trapaceou. Trapaceou, galera, aquele Bacon Hair maldito. Ainda bem que agora ele morreu. Vamos ver, galera, se eu consigo sobreviver. Até só aqui, ó, meu paraquedas. Cidade barricada. Boa. Tô conseguindo. Consegui diamante. Ah, não, ele tá lá no prédio branco. Vou fazer o seguinte. Será que é possível? É possível! Boa, consegui pegar o diamante. Agora... vai! Boa, consegui, galera. Consegui. Nossa, eu fiquei com medo, galera. Por enquanto tá vida. Por enquanto, galera, tá vida. 6, morte 1. Agora é a oitava partida. Vou tentar derrubar essa menina. Vou derrubar essa menina. Vou derrubar ela. Aff, ela percebeu. Merda. Ah, não, não vai aguentar aqui o prédio que eu tô. Ele não vai aguentar. Ele não vai aguentar, ele não vai aguentar, ele não vai aguentar. Vou ter que ficar com meu paraquedas. Eu vou conseguir sobreviver. O prédio que eu tô não vai aguentar. Não vai aguentar o prédio que eu tô. Ah, não, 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 não. Ninguém sobreviveu. Vida. Agora sim é ponto pra morte. Vida. 6, morte 2. Beleza. Agora vamos ver se eu consigo sobreviver a próxima. Deixa eu até aqui, ó, ficar com meu paraquedas. Casa feliz. Boa. Galera, eu conheço uma trapacinha. Mas então, galera, não é vocês entrarem dentro da casa. Em vez disso, galera, vocês virem aqui do lado de fora. Aí vocês vêm aqui. Aí pronto, vai ter uma escada. Não acredito, galera, que essas meninas aqui vão pegar o diamante. Vai, eu vou pegar o diamante. O diamante é meu. O diamante é meu! Sai, menina! Sai! Você não vai pegar o diamante. Sai, Robloxian! Sai! Sai, todo mundo! Aff! A menina idiota! Pegou! E agora me deixou ainda aqui preso! Ainda me deixou preso aqui! Pra lava me matar! Eu tenho que dar um jeito de sair daqui, galera! As meninas é muito idiota, galera. Muito idiota essas meninas. Se eu morrer, vai ser ponto pra vida. Se eu morrer, galera, vai ser ponto pra vida. Vai ser ponto pra vida se eu morrer, porque essas meninas é muito idiota. Se eu morrer, vai ser ponto pra vida. Aí, 3, 2, 1. Sobrevivi! Kia! Vida. Vida. 7, morte, 2. Beleza. Vamos ver se eu consigo sobreviver à próxima. Sem nenhuma menina trapacear.
Beleza. 3, 2, 1. Chips. Os navios. Galera, eu tô todo travado e todo bugado. Como sempre, galera. Em todos os jogos, dentro ou fora do Roblox, eu sou todo travado e todo bugado. É só virar a tela que aí já começa a travar e já começa a bugar. Olha o Bacon Hair aqui, maldito, galera. Foi ele que me derrubou na próxima partida. Na outra partida, foi ele que me derrubou, maldito burro. Olha, galera, como essas pessoas estão sendo gentis. Vou até ficar pulando pra essa menina não subir em mim. Beleza, galera? Será que eu consigo sobreviver? Calma aí, por que eu não tô andando? Eita! Quase que eu morro! Volta, volta, volta! Galera, trapaça dessas meninas! Galera, quer saber, galera? Eu vou vir aqui, ó. Ter denúncia de todas as meninas que tá no servidor. Só vou denunciar a menina. Aqui uma menina. Envia minha denúncia. Cadê? Aqui. Vou denunciar sem motivo mesmo, galera. Sempre nos vídeos tem que ter uma denúncia, galera. Não sei porquê, mas sempre nos vídeos tem que ter uma denúncia. Sempre nos vídeos tem que ter uma denúncia. Agora depois eu denuncio mais. O importante, galera, desse mapa é eu subir aqui. Agora o diamante é meu. Sai, menina! Que o diamante é meu. Boa, eu peguei o diamante. Agora, galera, eu vou continuar. Denúncia das meninas. E só tem só essas meninas. Mas então, galera, vida 8, morte 2. Se eu morrer, galera, por causa dessas meninas, é ponto pra vida. Se eu morrer por causa dessas meninas. Mas se eu morrer normal mesmo, é ponto pra morte. Mas se eu morrer, galera, por causa dessas meninas, é ponto pra vida. Sai, Robloxian. É, até caiu, Robloxian. Aff, tô tentando me derrubar. Mas eu sou blindado, galera. Sou blindado. Com meu cabelo de fogo, eu sou blindado. Ah, não, galera. Não vai dar tempo, não vai dar tempo, não vai dar tempo. Não tem tempo pra isso. Não, 5. Ah, não! Boa, vai, vai, vai. Sobrevivi! Yeah! Vida, 9, morte, 2. Sobrevivi, galera. 9-2 pra vida. Agora, galera, eu espero que o Roblox faça correto, que é banir essas meninas desse jogo. Também vou denunciar todos os Bacon Hair, galera. Só esse Bacon Hair aqui já é suficiente pra minha denúncia. Pronto, minha denúncia foi enviada do Bacon Hair. Paisagem. O diamante tá ali. Agora tenta pegar o diamante. O diamante é meu. O diamante é meu. O diamante é meu. É meu. Boa, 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 boa. O diamante é meu. Eu sei, galera, que essa parte aqui não vai aguentar, então eu vou ficar aqui, já que essa parte aqui aguenta. Beleza, galera? Vamos ver se eu consigo sobreviver. Preciso, galera, de 200 vitórias. Será que o negócio de gravar vídeo tá aqui? Tá, tá aqui. Sai, Robloxian. Robloxian, você não vai ficar perto de mim. Eu sei, galera, que o nome dela é Roblox Sofia, mas eu prefiro chamar ela de Robloxian. Boa, vou sobreviver. Vou sobreviver. Sobrevivi! Vida, 10, morte, 2. 10-2 pra vida. A vida tá vencendo. Boa. Será, galera, que eu vou conseguir sobreviver à próxima? E, galera, eu tive que começar esse vídeo com o celular descarregado mesmo, galera. Bloqueado, hein? Ah, não! Galera, eu tinha caído em cima.
Mas eu acabei andando e deu merda. Aí, galera, e agora? Cadê a escada? Cadê a escada, galera? E agora? Cadê a escada? Não! Vida. 10, morte, 3. 10 a 3 pra vida. Dessa vez não foi essas meninas, galera, pra ser ponto da vida. Foi eu mesmo. Mas dessa vez não foi essas meninas pra ser ponto da vida. Olha o que eu posso comprar. Congelar o raio. Gaply Deluxe, poção HP, arma de gravidade. Essa aqui que eu quero, galera. Porque é essa aqui que deixa as pessoas tontas. Preciso ganhar 200 partidas. Sapato Speed. Banana. Eu posso vir aqui, galera, e simplesmente fazer essas coisas. Comprar essas coisas. E eu queria até comprar um pet, galera. Mas o pet é de Robux. Eu queria o pinguim, galera. Deixa eu ver quanto que é o pinguim. 35 Robux. Eu só tenho 50. Vamos ver se eu compro aí um dia. Cemitério. É que, galera, cemitério, credo. Eu não gosto de cemitério. Aqui o diamante. Ele é meu. Boa. Esse diamante é meu. Mas onde a Nami tá, é o lugar mais alto. Beleza, fica aqui na cabeça dessa menina. Ela caiu! Mas acabou caindo na lava e conseguiu voltar. Pera, galera, tô colocar uma casca de banana em mim. Agora, menino, já era. Já era. Olha o rosto dessa menina. Caraca, galera, tá jogando casca de banana. Tá jogando casca de banana, caraca. Tá com uma espátula. Eita, poxa. 3, 2, 1. Sobrevivia! Vida, 11, morte, 3. Agora, se for mesmo ponto da morte, a vida é vencedora. Porque agora é a última partida, é claro, né? Vai ter uma bônus. Olha só que da hora, galera. Quando eu pisco na casca de banana, olha só. Vou até aumentar o volume pra vocês entenderem. Conseguiram entender, galera? Faz o som assim. Aqui, galera, tem uma escada pra vocês subirem no topo do circo. Eita, mas fica ali no moinho. Ah, não, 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 não. Morre. Vida. 11. Vida. 11, morte, 4. Mas enfim, galera, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Mas então, gente, se foi o vídeo, se você gostou, deixa o like aí, escreve embaixo. Tive sem NPC pra vocês. E me segue no meu Instagram, @arturgamer2050. E fica por aqui. Tchau, tchau!